Para de gritar! Chegamos agora na linha de chegada. Já estamos aqui com os dois colocados na categoria feminina e masculina. Terceiro colocado, vamos lá, Pedro da Silva. Segunda colocada, vai colocar. Vai, chuta! Ó, Miro! Miro! Quase que Miro salvou. Segura a cabra, aquela que deixa. Vai, bora! Bora no Com aquele gás Tu acha que essas pestinhas estão correndo mesmo os 5? Olha o carro fazer, ó. Tu ganhaste? Ganhou? Parabéns!